Na área dos problemas inversos, boa parte dos cientistas que se dedicam a trabalhar nessa área, eles estão interessados na parte de análise numérica, né? Em olhar um determinado problema e investigar propriedades do operador que modela o problema, por exemplo, né? Ou então estudar um método para resolver um problema e eles estudam então características do método, né? Estudam se o método é um método estável, se o método é um método convergente, estudam taxas de convergência. Então, tudo isso caracteriza uma análise matemática formal bastante rigorosa, tá certo? Quando a gente olha para os problemas inversos, quando você quer resolver um problema inverso, tem basicamente duas coisas que você pode fazer. Você pode estudar um problema, né? Estudar a modelagem do problema e a regularidade do operador associada a esse problema, e aí você se dedica a estudar questões como existência, unicidade, regularidade, né, soluções, ou então você pode estudar a parte de solução do problema, né? E quando você quer resolver um problema inverso, nada mais é do que resolver uma equação, né, do tipo ax igual a b, onde a não precisa ser necessariamente linear, né? O caso mais comum para a gente poder exemplificar os problemas inversos difíceis de resolver são os problemas onde a é um operador linear compacto, né? Ou seja, a inversa de A não é limitada. Então, se você perturba um pouco o B, né, na hora que você tenta calcular a inversa de A e aplica em B para calcular o X, você dá com os burros na água, porque pequenas perturbações no B vão levar o X para um lugar muito distante onde você gostaria de encontrar a solução do seu problema. Então, a dificuldade de você resolver o problema inverso não está no fato de eles serem inversos, mas está no fato de eles serem mal postos, né? Então, a gente pode começar imaginando, se todo mundo que fez álgebra linear tem noção de que é o número de condicionamento de uma matriz, né? Então a gente pode imaginar que a gente tem uma matriz infinita e que um número de condicionamento infinito também, né? Ou seja, a razão entre o maior e o menor alto valor não é limitada, né? Um operador linear compacto é um operador que tem uma sequência de alto valores convergindo para zero. O zero pode ser alto valor ou não, né? Mas a princípio, é quando os alto valores da inversa desse operador linear vão ser alto valores que convergem, que vão para infinito, né? São ilimitados. Então, quando você quer resolver uma equação de operadores dessa natureza, a dificuldade que aparece é a instabilidade, né, que você tem que lidar com ela. Eu vou falar sobre isso daqui a pouco. E com relação à instabilidade, você, para lidar com ela, você transforma a equação que você quer resolver num problema de otimização, um problema de mínimos quadrados, essencialmente, né? Como esse problema de mínimos quadrados ainda é difícil de resolver, então o que você faz é você rouba um pouco. Você modifica o problema de otimização, mas modifica de uma forma que você consegue controlar a distância da solução do problema original para a solução do problema modificado. Então, com isso, você usa os chamados métodos de regularização, ou seja, são métodos que permitem você calcular soluções estáveis para problemas instáveis, né? Problemas mal postos, como aparece aí no título da palestra. Então, eu estou falando demais, estou no primeiro slide, né? Já estou há 8 minutos aqui, estou vendo, ainda estou no primeiro slide. O resumo da palestra é o seguinte: eu quero falar, então, nessa primeira metade, talvez nos primeiros 3/4 da palestra, quero apresentar para vocês a área de problemas inversos, né? Como eu fiz no tal livreto do IMPA que eu mencionei há tempos atrás, né? No começo da palestra de hoje, eu falei sobre esse livreto do IMPA. Então, esses slides que eu estou botando na tela agora, eles são baseados no primeiro capítulo dessas notas de minicurso para o colóquio, se não me engano, de 2015. Tá? Isso está na minha homepage. E hoje em dia também está na homepage do IMPA. Tá? É aberto, quem quiser, não precisa pagar, é só ir lá e pegar. Tá bom? Então, nesse primeiro capítulo, a gente se dedica a explicar o que são problemas inversos, através de exemplos, e o que são problemas mal postos. Né? Muito bem. Então, eu gostaria de começar essa primeira parte da apresentação do que são os problemas inversos. Né? E, na verdade, boa parte desse primeiro capítulo, ou quase ele inteiro, é dedicado a explicar através de exemplos, né? Aqui, essa primeira página, esse primeiro slide, eu tenho alguns exemplos que são bastante representativos, eu acredito, né? Depois eu vou seguir com você os slides. Tem mais de 20 problemas inversos descritos aqui, mas para a gente pegar o espírito da coisa, basta olhar para esse primeiro slide. Então, o primeiro problema inverso que é considerado como tal nos dias de hoje, né, foi um problema que foi descrito por Platão num texto filosófico, né, o chamado mito da caverna.
Então, o mito da caverna, eu vou explicar para vocês rapidamente o que é. Era uma espécie de experimento filosófico de raciocínio, né? Essa caverna nunca existiu, mas você pode supor que existia um grupo de pessoas que moravam dentro de uma caverna que elas não tinham acesso à realidade do que se passava fora da caverna. Elas só conseguiam ver a realidade de uma forma indireta. Se alguma coisa passasse na entrada da caverna, essa coisa ia, como durante o dia, né? O sol ia bater nesse objeto, nessa pessoa, nesse animal, nessa planta, e ia projetar a sombra desse objeto nas paredes da caverna. E as pessoas dentro da caverna, elas não conheciam a realidade, elas só conheciam a realidade através das sombras, né? Obviamente, a ideia do Platão não era discutir matemática, e sim teoria do conhecimento, né? Mas a partir dessa proposta do que era o problema da caverna e a realidade da caverna, a gente entende que por trás disso tem um problema matemático muito interessante, né? É o problema de você não conhecer uma certa grandeza, né? No caso, o que você não conhecia era a forma da coisa que estava passando, né? Do lado de fora da caverna. Você só conhecia uma projeção dela nas paredes da caverna. E você tinha que descobrir o que era que estava do lado de fora, tá certo? Esse problema, aparentemente bastante simples, né? Ele pode ser encontrado hoje em dia em diferentes formas na sociedade moderna. Por exemplo, quando a gente vai fazer um exame de tomografia, eu já fiz vários, né? Imagino que alguns de vocês também já tenham passado por isso. A gente entra num aparelho chamado tomógrafo, e a palavra grega tomografia quer dizer descobrir o que tem dentro olhando pelo lado de fora, né? Então, os médicos gostam de chamar as tomografias por diferentes nomes, né? Para eles, tomografia é só a que é realizada por raio-x, né? Que eles chamam de CT. Mas existem outras técnicas para você descobrir o que tem dentro do espécime olhando pelo lado de fora. Existem tomografias que, em vez de raio-x, né, como eu acabei de dizer, elas usam campos eletromagnéticos, né? Existem tomografias fotoacústicas, enfim, existem. Se vocês entrarem na Wikipedia e procurarem por tomografia, a Wikipedia vai listar talvez 20 ou 30 tipos de tomografia diferentes, usando processos físicos diferenciados, tá? Mas o objetivo é sempre o mesmo, é descobrir o que tem dentro do paciente olhando pelo lado de fora, sem você precisar cortar o paciente, tá certo? Que seria muito fácil pegar a pessoa, meter um serrote nela, aí depois você descobre, ah, realmente o tumor está aqui. Mas aí é tarde, né? Enfim, você descobriu onde é que estava o problema, mas você fez um exame invasivo, né? Agressivo, né? Então a ideia é você fazer, você descobrir informação sobre o objeto que você quer estudar através de medições indiretas, certo? Essa é exatamente a proposta da tomografia, né? Então, depois do problema de Platão, que é milenar, né, tem um outro problema bem mais moderno, que é o problema de Eratóstenes. Então, Eratóstenes era o curador da Biblioteca de Alexandria. Ele era um cientista da natureza, né? Ele não era um matemático propriamente, mas ele também entendia de matemática. E Eratóstenes se deparou com uma realidade bastante interessante. Ele, na Biblioteca de Alexandria, ele era famosa por juntar papiros, né, de diferentes regiões. Se chegava um navio novo no porto de Alexandria, eles entravam no navio e saqueavam o navio, não buscando por riquezas ou contrabandos, mas buscando papiros para fazer cópia e guardar na biblioteca. Então a biblioteca tinha um acervo assim inestimável. E Eratóstenes se deu conta de um fato relatado num desses papiros, que na cidade de Siene, que ficava distante de Alexandria, quando chegava ao meio-dia do dia não era o solstício, era o equinócio, faz sentido. No dia do equinócio, o sol não projetava sombra, né? Se você colocasse um graveto no chão, o graveto não projetava sombra nenhuma. E ele reparou que Alexandria, esse mesmo graveto, projetava sombra. Ele falou: poxa, isso não é possível de acontecer, fazendo as seguintes hipóteses. Os raios do sol chegam na Terra de forma paralela, né? E a Terra não é plana, né? Se a Terra fosse plana, essa observação não poderia acontecer, né? Dois gravetos em lugares diferentes iam projetar sombras iguais ou não iam projetar sombra nenhuma. A única maneira de gravetos em posições distintas da superfície do planeta projetarem sombra é se essa superfície do planeta fosse curva, né?
Então, Eratóstenes fez uma série de hipóteses. A primeira hipótese que ele fez é que a Terra era esférica, né? Tinha um formato esférico. E com isso ele conseguiu predizer o raio do planeta, né? Eu estou contando isso para vocês com uma riqueza muito pequena de detalhes. Eu tenho um vídeo que eu vou ver se eu consigo apresentar agora. Esse vídeo foi retirado. Eu espero que vocês estejam conseguindo ver o vídeo, por favor. Alain, me dê um feedback. Eu não sei se vocês vão Sim, conseguir. Não sei conseguimos se. ver. Obrigado, Alain. Eu não sei se vocês vão conseguir escutar, mas o vídeo tem legenda, tá certo? E nesse vídeo da série Cosmos, dos anos 80, o Carl Sagan apresenta exatamente o problema de Eratóstenes. Eu vou colocar para vocês, demora 4 minutos. Divirtam-se. Its true size was first worked out in a simple and ingenious way by a man who lived here in Egypt in the 3rd century BC. This tower may have been a communications tower, part of a network running along the North African coast by which signal bonfires were used to communicate messages of state. It also may have been used as a lighthouse, a navigational beacon for sailing ships out there in the Mediterranean Sea. It is about 50 kilometers west of what was once one of the great cities of the world, Alexandria. In Alexandria, at that time, there lived a man named Eratosthenes. One of his envious contemporaries called him Beta, the second letter of the Greek alphabet, because he said Eratosthenes was second best in the world in everything. But it seems clear that in many fields, Eratosthenes was alpha. He was an astronomer, historian, geographer, philosopher, poet, theater critic, and mathematician. He was also the chief librarian of the great library of Alexandria. And one day, while reading a papyrus book in the library, he came upon a curious account. Far to the south, he read, at the frontier outpost of Syene, something notable could be seen on the longest day of the year. On June 21st, the shadows of a temple column or a vertical stick would grow shorter as noon approached. And as the hours crept towards midday, the sun's rays would slither down the sides of a deep well, which on other days would remain in shadow. And then, precisely at noon, columns would cast no shadows, and the sun would shine directly down into the water of the well. At that moment, the sun was exactly overhead. It was an observation that someone else might easily have ignored. Sticks, shadows, reflections in wells, the position of the sun. Simple, everyday matters, of what possible importance might they be? But Eratosthenes was a scientist. And his contemplation of these homely matters changed the world, in a way, made the world. Because Eratosthenes had the presence of mind to experiment, to actually ask whether, back here, near Alexandria, a stick cast a shadow near noon on June 21st. And it turns out, sticks do. An overly skeptical person might have said that the report from Syene was in error, but it's an absolutely straightforward observation. Why would anyone lie on such a trivial matter? Eratosthenes asked himself how it could be that at the same moment, a stick in Syene would cast no shadow, and a stick in Alexandria, 800 kilometers to the north, would cast a very definite shadow. Here's a map of ancient Egypt. I've inserted two sticks, or obelisks, one up here in Alexandria, and one down here in Syene. Now,
if at a certain moment each stick casts no shadow, no shadow at all, that's perfectly easy to understand, provided the earth is flat. If the shadow at Syene is at a certain length, and the shadow at Alexandria is the same length, that also makes sense on a flat earth. But how could it be, Eratosthenes asked, that at the same instant there was no shadow at Syene, and a very substantial shadow at Alexandria? The only answer was that the surface of the earth is curved. Not only that, but the greater the curvature, the bigger the difference in the lengths of the shadows. The sun is so far away that its rays are parallel when they reach the earth. Sticks at different angles to the sun's rays will cast shadows at different lengths. Could the observed difference in the shadow lengths, the distance between Alexandria and Syene had to be about 7 degrees along the surface of the earth. By that I mean, if you imagine these sticks extending all the way down to the center of the earth, they would there intersect at an angle of about 7 degrees. Well, 7 degrees is something like a 50th of the full circumference of the earth, 360 degrees. Eratosthenes knew the distance between Alexandria and Syene. He knew it was 800 kilometers. Why? Because he hired a man to pace out the entire distance so that he could perform the calculation I'm talking about. Now, 800 kilometers times 50 is 40,000 kilometers. So that must be the circumference of the earth. That's how far it is to go once around the earth. That's the right answer. Eratosthenes' only tools were sticks, eyes, feet, and brains, plus a zest for experiment. With those tools, he correctly deduced the circumference of the earth to high precision, an error of only a few percent. That's pretty good figuring for 2,200 years ago. O vídeo era esse, espero que vocês estejam me ouvindo de volta. A apresentação do Carl Sagan é perfeita, né? Vocês viram que eu me confundi, foi no dia do solstício de verão que ele fez a observação a respeito do tamanho das sombras, né? E esse é um típico problema inverso, né? Que vocês viram com que engenhosidade esse problema conseguiu ser resolvido há um tempo tão antigo, né? Há 200 anos antes de Cristo, mais de 2 mil anos atrás, enfim, uma clarividência, assim, né? Bastava conhecer o modelo matemático adequado, né? E a incógnita que você queria descobrir, que no caso era o raio da Terra, pôde ser deduzida a partir de alguns cálculos usando geometria, né? E a relação entre o comprimento de arco e o ângulo, né, entre as cidades em questão. E vocês veem que tem um quê de matemática aplicada aqui nesse problema, de duas formas. A primeira é porque, de fato, é um problema aplicado, né? Você não quer descobrir alguma informação, alguma verdade sobre uma estrutura matemática, né? Você quer resolver um problema e descobrir alguma informação sobre um fenômeno da natureza, nesse caso, né? Eu entendo esse como sendo um problema assim, mais representativo do que é propriamente a matemática aplicada, né? Aqui a gente tem realmente um objetivo, né? Uma resposta no final do dia para algo que pertence à realidade ao nosso redor. E vocês vejam que, para realizar a resolução desse problema, ele novamente usou um método bastante prático, né? Ele precisou contratar um andarilho para caminhar entre as duas cidades e conseguir medir a distância entre elas. Sem a distância, sem o comprimento de arco, ele não ia conseguir descobrir o ângulo, né? Muito bem. Então, já passamos aqui de 20 minutos de palestra. Eu acho que a apresentação do que são problemas inversos e qual é a proposta que está por trás dos problemas inversos, né? De um problema inverso, já está bastante clara. Eu tenho vários slides aqui na sequência que falam, por exemplo, esse primeiro sobre diferentes tipos de tomografia, são aplicações médicas, né?
onde você consegue fazendo experimentos físicos através de absorção de raio-x ou repolarização de determinados tecidos dentro do corpo humano e medição de densidades correspondentes, você consegue fazer mapas de dentro do corpo humano, tá? Todas essas aplicações aqui, até agora, né, até esse slide aqui, são aplicações médicas. Você tem aplicações, por exemplo, através de velocidade de propagação do som na água, você consegue medir a temperatura da água de regiões bastante amplas do oceano, né? Esse cálculo é bastante importante. Se você sabe a temperatura da água, você consegue fazer melhores previsões de tempo, né? Então, e é impossível no oceano você sair espalhando uma rede de termômetros para saber, conseguir medir a temperatura da água no oceano inteiro, né? Então, esse também é um problema inverso. Tem várias aplicações aqui. Essa 14 me agrada muito, porque, apesar de ser um problema matemático, um toy problem, né, um problema de brinquedo, é um problema que tem um fundamento muito interessante. Esse é um problema isoperimétrico, né? Dados duas membranas com o mesmo comprimento da sua periferia, né? Enfim, a fronteira dessas membranas aqui tem o mesmo comprimento. Se você fixa esse parâmetro, se a pergunta é: será que, se você detecta o som formado, gerado por essa membrana, você consegue determinar a forma dela, né? Então, esse também é um problema interessante. A versão unidimensional dele é se você consegue escutar o comprimento de uma corda, né? Se eu toco, pego uma corda, estico e toco essa corda, faço ela vibrar, vocês escutam o barulho provocado pela vibração. Será que a partir daí vocês conseguem identificar o comprimento dessa corda, né? Enfim. Então, por trás dos problemas inversos, todos esses problemas têm a seguinte estrutura em comum. Eu tenho uma entrada, tenho um modelo matemático. Esse modelo matemático depende de certas constantes, certos parâmetros, e tem uma saída, certo? Então, o problema inverso, ele está sempre associado a esse mecanismo. Você tem um fenômeno que você quer estudar, você tem um modelo matemático, você tem a entrada e a saída, tá certo? A partir daí, você pode definir problemas diretos e problemas inversos. O problema inverso é: se você conhece um modelo, né, que rege o fenômeno que você está estudando, e se eu dou para você a entrada, você joga essa entrada, esse input no modelo, gira o modelo, roda ele, e eventualmente resolve uma equação diferencial, uma equação integral ou uma equação algébrica, né? E você calcula a saída. É uma conta direta, tá certo? Problema de reconstrução e problema de identificação são diferentes. Vocês observam que nos problemas B e C, eu já não consigo calcular a solução desses problemas fazendo uma conta direta, né? Problema de reconstrução, eu conheço os parâmetros do sistema, ou seja, eu conheço o meu operador matemático e eu conheço a saída, mas eu não sei qual foi a entrada que gerou aquela saída. Então eu preciso inverter o operador e aplicar na saída para descobrir qual foi a entrada. Então, aqui eu já tenho que resolver um problema, né? O problema direto, por exemplo, seria: se eu conheço a matriz e um vetor, eu aplico a matriz no vetor e calculo o A vezes X, eu calculo o Y. Problema de reconstrução: se eu conheço o A e eu conheço o Y, eu posso inverter o A, aplicar no Y e calcular o X, tá certo? Um outro problema inverso também é o seguinte: vamos supor agora que eu conheça a entrada e a saída, mas não conheço o operador, ou não conheço alguns parâmetros do operador. Então, por exemplo, se eu tenho AX igual a Y, sistema linear, bem fácil, né? Então, dessa vez eu conheço o X e o Y, mas eu não conheço a matriz que leva o X no Y, tá certo? Então, eu posso dar para vocês vários vetores x e vários vetores y correspondentes, e eu posso perguntar: bom, qual é a matriz que pega esses vetores x e leva no y correspondente, né? Pode ser que eu conheça a matriz toda, pode ser que eu conheça a matriz a menos de algumas entradas. Então, o que é que eu vou querer fazer? Eu vou querer reconstruir os coeficientes que faltam no meu operador matemático para que todas as entradas possam ser levadas nas saídas correspondentes. Então, vocês vejam que esses problemas ABC têm a natureza diferente. Enquanto o problema A é resolvido de uma maneira direta, né, fazendo uma conta direta, os problemas B e C, para que eu consiga descobrir a solução deles, eu preciso efetivamente resolver uma equação, tá certo? É isso que distingue os problemas diretos dos problemas inversos. E os inversos aqui estão sendo divididos em duas metades, né? O problema, a parte, o caso B,
é o caso em que você quer reconstruir o input, enquanto que o caso C é o caso que você quer reconstruir o operador, os parâmetros do sistema. Eventualmente, o problema pode ser mais complicado. Você pode querer fazer B e C ao mesmo tempo, né? O problema da autoconvolução é um problema que, bom, você convolui uma função com ela mesma e você tem um operador integral, né? E você tem o Y, então, é a convolução da função X com a própria função X. Então, nesse caso, você não conhece nem a função que está sendo convoluída, nem o núcleo de convolução, né? Então, nesse caso, você tem que identificar o B e o C ao mesmo tempo. Também é um problema inverso, né? Muito bem. E aqui, essa distinção entre os problemas diretos e inversos, ela é explicada nesse slide, exatamente o que eu acabei de dizer para vocês. Essa descrição aqui, numa forma mais matemática, é um detalhamento do que eu acabei de apresentar para vocês, tá certo? No sentido do que é conhecido e o que é desconhecido nos problemas A, B e C, tá certo? Gostaria de ir mais rápido, nós já estamos com 30 minutos de palestra, então deixa eu ir um pouquinho mais rápido. Eu queria mostrar para vocês um exemplo onde essas coisas são colocadas em prática, tá? E a gente se dá conta da dificuldade de resolver o problema inverso, né? Que o problema inverso não é necessariamente difícil de ser resolvido. Ele vai impor um desafio para a gente quando ele for mal posto, tá certo? Então, vamos imaginar que a gente tem o problema seguinte. O problema direto corresponde a, dado uma função x, calcular a primitiva dessa função. Ou seja, eu integro a função x, que... e eu calculo y de t como sendo a integral de 0 a t de x de s ds. Faço isso no intervalo 0, 1. Esse problema aqui é um problema direto, a gente consegue resolver ele ou de forma analítica, né? Se x for um polinômio, a gente calcula y, por exemplo, né? De forma analítica, ou se a gente não conseguir integrar a função x de s, né? Que é uma função contínua, a gente pode aproximar essa integral usando o método de quadratura e a gente consegue calcular a primitiva de x com uma precisão tão boa quanto a gente queira. Esse é um problema bem conhecido. O problema direto. O problema inverso correspondente é o seguinte, vamos supor agora que não é que eu conheço x e queira calcular o y, mas eu conheço o y e eu quero calcular o x, certo? Vocês me dão uma função y diferenciável, né, para o jogo ser justo, e eu quero descobrir qual é a função x de forma que a derivada de y seja x, certo? Então o que a gente vai fazer? Eu estou fazendo um sumário para vocês desses últimos três pontos aqui do slide. Quando a gente vai tentar aproximar ou calcular a derivada de uma função, a derivada é um limite de um quociente de diferenças, né? Então a gente pode calcular esse quociente de diferenças e, em vez de calcular o limite, a gente aproxima esse limite tão bem quanto a gente queira. Tudo bem, isso é viável, né? Agora, o problema começa a surgir quando a gente observa que, na prática, a função que a gente quer diferenciar, como ela vem de um problema experimental, y é uma medida, né? Nós medimos uma velocidade, uma pressão, uma temperatura, uma distância, né? Como do problema de Eratóstenes. Então, essas medidas não são bem conhecidas. Quando eu digo para vocês que eu conheço uma função y diferenciável de 0 a 1, definida no intervalo 0 a 1, o que eu conheço é uma aproximação dessa função. Não interessa. Mesmo assim, eu vou querer saber quem é a derivada dessa função, né? Se a gente calcula, usando um quociente de diferenças, uma aproximação para a derivada, e em vez de usar os valores exatos da função y, a gente usa valores aproximados, aí a gente começa a ter dificuldades, né? E as dificuldades surgem exatamente porque esse processo de montar um quociente de diferenças, ele vai gerar para a gente uma aproximação x, que vai oscilar muito se essa perturbação nos dados for significante, né? Então vamos ver aqui. Começa a aparecer a ideia de que resolver um problema inverso não está no fato de ser um problema inverso em si, mas está no fato de ele ser um problema mal posto, ou dele ser um problema instável, né? Por trás de um problema inverso, como em qualquer problema matemático, existem questões de existência e unicidade. O problema que eu estou querendo resolver tem solução, né, na existência? Essa solução é única? E por último, essa solução é estável, ou seja, se eu perturbo um pouco os dados do problema, será que a solução correspondente perturba pouco também ou não, né? E o conceito de estabilidade é exatamente o que torna a dificuldade associada ao conceito de estabilidade é que torna os problemas inversos convidativos, né, desafiadores. O Hadamard, no seu colóquio de equações diferenciais, se deparou com um problema bastante interessante. Ele estudava problemas de Cauchy elípticos e ele se deu conta que esses problemas de Cauchy elípticos
eram problemas, ele queria resolver uma equação diferencial, ele tinha condições de contorno. Se as condições de contorno fossem homogêneas, a solução da equação diferencial associada, que era uma equação elíptica, era homogênea também, solução identicamente nula. Mas ele podia construir uma série de uma sequência de condições de contorno convergindo uniformemente para zero, e as soluções das EDPs correspondentes não convergiam para zero em nenhuma topologia adequada, nenhuma topologia razoável. Então ele se deu conta de que isso era uma característica daquele modelo que ele estava estudando. Aquele era um problema que possuía dados que convergiam para um certo ponto de acumulação, mas as soluções correspondentes do problema oscilavam. Ele caracterizou esse problema, essa observação, como estabilidade, né? Vocês estão vendo, isso foi na época do começo do século XX, né? Se não me engano, essa observação de Hadamard foi da década de 1920. E a partir daí, os problemas de Cauchy elípticos se transformaram num dos problemas mais representativos dessa dificuldade associada à estabilidade, que acabou sendo identificada em inúmeros outros modelos matemáticos, né? E no caso da diferenciação, eu queria mostrar para vocês rapidamente o que que acontece no problema da diferenciação. Então, lembra, a gente tem uma função y, a gente quer calcular a derivada dela. Só que essa função y, pessoa que propôs o problema, ela não deu para a gente a função y, ela só conseguiu medir uma função aproximada y delta, e essa função aproximada tem erros de medida. A gente vai fazer algumas hipóteses de trabalho aqui. A primeira hipótese de trabalho é que a gente conhece uma estimativa para os erros de medida da função y, tá certo? Esse delta aqui, o nível de ruído, é conhecido. E agora nós vamos colocar um modelo matemático que nos permite calcular a derivada de y a partir de y. Esse modelo matemático é um modelo que a gente aprende nos cursos de cálculo, por isso mesmo eu gosto desse exemplo, porque precisa de muito pouca matemática para poder entender. Se você fez um curso de cálculo, se você conhece expansões em série de Taylor, você consegue acompanhar os detalhes desse modelo aqui. Então, para calcular a derivada da função y, a gente usa um esquema de diferenças centradas, né? Essencialmente, você calcula y no ponto tal mais h, menos y no ponto tal menos h, e divide por 2h. Essa te dá uma aproximação da ordem de h ao quadrado. Se você usa expansões em série de Taylor, é possível estimar, né, a qualidade dessa aproximação. Mas a dificuldade é que vocês estão vendo, eu estou aplicando o esquema de diferenças centradas, não é na função y que eu gostaria de ter, né? Eu estou aplicando na função que eu conheço, que me foi dada, que é a função y delta. Então eu vou usar essas diferenças centradas na função y delta, na expectativa de que, se eu conseguir pegar um h muito pequenininho, ou um h adequado, eu consiga calcular uma boa aproximação para a derivada. E a gente vai ver que isso não acontece, tá? O que que eu quero? Eu quero medir a qualidade dessa minha aproximação aqui, obtida pelo esquema de diferenças centradas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou ver qual é a diferença entre a derivada, que eu gostaria de calcular, que é a função x no ponto tal, e o valor x delta h, que eu estou calculando usando o esquema de diferenças centradas. Vocês observam que nesse esquema de diferenças centradas eu ainda tenho um grau de liberdade aqui, né? Eu não falei para vocês qual é o h que eu estou usando. H é um número maior que zero, mas eu tenho a liberdade de escolher o h que eu quiser, certo? Eventualmente, um certo h me dá uma aproximação boa, um outro h me dá uma aproximação ruim. Então vamos descobrir qual h usar, né, para que esse esquema de aproximação seja o melhor possível. Então, na hora que eu faço a diferença entre x de tal e x delta h de tal, né, eu faço aquele velho truque matemático de somar e subtrair uma coisa aqui no meio, e o que eu vou somar e subtrair é o esquema de diferenças centradas aplicado na função y, tá certo? Aí vocês vão dizer: pô, você não conhece a função y, você está roubando. Eu falei: não, estou roubando. Eu estaria roubando se eu começasse a usar os valores da função y, mas por enquanto eu não estou usando nada, só estou escrevendo eles aqui, tá certo? E aí agora eu uso a desigualdade triangular. Então, eu somo e subtraio esse termo aqui, o CD de y, e eu uso a desigualdade triangular, separo, estimo essa diferença por duas diferenças agora, né? Vocês veem que a primeira parte, se eu pego x, que é a derivada de y, e eu subtraio do esquema de diferenças centradas aplicado no próprio y, isso aqui é ótimo, né? Porque isso aqui vai dar para a gente exatamente o resto da aproximação em série de Taylor, né? Essa parte aqui fica pequena.
Vocês podem ver, inclusive, se a nossa hipótese de trabalho é que y difere de y delta a menos de delta, o numerador dessa expressão aqui é no máximo 2 delta dividido por 2h, né? Essa diferença aqui fica estimada por delta sobre h. Né? Já essa segunda parte aqui é um pouquinho mais complicada de estimar. Ou, aliás, me desculpem, a parte delta sobre h que eu acabei de dizer é estimativa para o segundo termo, não para o primeiro. Né? Porque y e y delta, em qualquer ponto do intervalo 0, 1 aqui, eles variam no máximo de delta. Né? Então, essa primeira expressão é delta, essa segunda também é delta. Então, essa diferença aqui é 2 delta sobre 2h. Esse segundo termo é fácil de explicar. Para esse primeiro aqui, a gente vai ter que usar a expansão em série de Taylor. E para usar a expansão em série de Taylor, a gente vai fazer uma outra hipótese de trabalho. A gente vai estimar, a gente vai supor que a derivada de x, que é a segunda derivada de y, é estimada. É limitada por uma constante em todo o intervalo, uniformemente. Certo? Então, se essa hipótese aqui é verdadeira, a gente consegue, usando o teorema de expansão em série de Taylor, aproximar essa diferença aqui, tá, que está na penúltima linha desse slide, por um termo que é da ordem E, essa constante aqui da hipótese, vezes H. Enquanto que a outra, eu comentei com vocês, era 2 delta sobre 2H, ela fica da forma delta sobre H. Então, vocês observam que 3 é uma estimativa bastante razoável por o erro que a gente comete quando usa o esquema de diferenças centradas para aproximar a derivada de uma função. Tá certo? O que a gente gostaria de fazer? Observe que H ainda está livre, né? Então eu posso me permitir escolher o H que eu quiser. Né? Eu posso tomar o H como sendo aquele valor que minimiza a expressão aqui em 3. Né? Eu posso escolher o H que faz com que essa expressão EH mais delta sobre H seja o menor possível. Isso é fácil de fazer, essa é uma função da reta na reta que depende de H. Eu derivo igual a zero e eu descubro que o H que minimiza essa expressão aqui é raiz de delta sobre raiz de E. Certo? Se eu substituo esse H aqui na equação 3, eu tenho a estimativa 4 para o erro. Certo? Isso quer dizer que o esquema de diferenças centradas com esse H que está dado aqui em cima, ele possui a estimativa 4, e essa é uma das melhores coisas que eu consigo fazer, dadas as hipóteses de trabalho que eu estou comprando aqui. Certo? É interessante ver o que, que acontece com a estimativa 3 quando eu escolho diferentes valores de H, né? Vocês observem que o termo em azul aqui é o termo que estima a curva que representa o erro total. Né? O termo verde é o erro de aproximação, ou seja, é o primeiro termo que sobrou quando a gente fez aquela desigualdade triangular, né? É a diferença entre a derivada e o esquema de diferenças centradas aplicado na função exata. Enquanto que o termo vermelho é um termo que tem a ver com o erro nos dados. É a diferença entre um esquema de diferenças centradas aplicado na solução exata e nos dados exatos e nos dados aproximados. Então vocês veem que o comportamento desses dois termos, verde e vermelho, é bastante diferente. E quanto que o verde, que é essencialmente o resto na expansão em série de Taylor, ele vai para zero, quando H vai para zero, o erro nos dados, ele vai para infinito, quando H vai para zero. Certo? Então, qual é a lição que a gente aprende aqui? O erro total, se você escolhe um H muito pequeno ou se você escolhe um H muito grande, esse erro total, ele varia demais, certo? Ele fica muito grande. E ele, eventualmente, para um certo H, né, uma certa escolha de parâmetros no seu método de reconstrução, você vai ter uma escolha ótima, certo? E essa escolha ótima é aquela que você vai executar para fazer com que o seu método performe da melhor maneira possível, né? Via de regra, independente de ser o método de diferenças centradas ou outro método qualquer que vocês usem para aproximar o problema do cálculo de derivada, esse fenômeno aqui vai sempre acontecer, certo? Vocês têm um método de aproximar a solução, esse método de aproximar a solução, ele, se você roda ele pouco, você obtém uma aproximação ruim. Se você roda ele muito, você tem novamente uma aproximação ruim. Tá? Então, todas as vezes que vocês querem resolver um problema instável, e vocês têm à disposição informações com ruído, o que sempre acontece, né? Você nunca consegue dados sem ruído, o próprio computador de vocês tem uma aritmética finita, então ele não consegue nunca representar os dados de maneira exata, né? Você vai sempre ter uma escolha de parâmetros que faz com que aquele método dê a melhor resposta possível que ele pode dar.
Se você faz mais contas do que aquilo, você vai estar piorando a sua aproximação para a solução do problema. Se você faz menos conta que aquilo, você vai estar piorando a aproximação também. Então, sendo assim, eu gostaria de terminar por aqui, agradecer a vocês pela atenção.